Vamos saber agora quais são as novidades para esse fim de semana em Pirapora e região na Agenda Cultural com o Elcio Hudson. Se liga na agenda deste final de semana em Pirapora e toda a região. Hoje, sexta-feira, temos o quê? Adivinha o quê? Hoje tem a tradicional feirinha de artes e culturas daqui de Pirapora. E lembrando que é a época de carnaval. Tem marchinha pra cunto cotelado. E hoje, sexta-feira também, aqui em Pirapora, na boate La Luna, tem Noite do Esquenta. Com quem? Rick Swingão, mostrando toda a sua irreverência aí com a música, beleza? E hoje também, se você não tá afim de curtir nada aqui em Pirapora, a parada é em Buritizeiro, no Arena Club. Hoje tem a tradicional sertaneja no Arena, com a dupla de Anderson e Iago. E de quebra, a melhor dupla aí que tá tomando conta do momento, a M Project. E o carnaval tá chegando, isso mesmo, aqui em Pirapora vai ter o carnaval popular, mas também lá no Clube Piracã vai oferecer o melhor carnaval da região. Mas se você tá afim de curtir em outra cidade, tá afim de curtir o carnaval fora de Pirapora, te dou uma dica agora. É lá em Várzea da Palma, no Eletrocarna, top DJs de Belo Horizonte, Rio de Janeiro, da Itália, de Portugal e também a atração principal, Alan Passos, ex-BBB. Falou galera, agora eu vou nessa e vamos que vamos e até semana que vem com mais Agenda.